vó, tudo bem? Oi, filha, tudo bem? Você quer ir passear com a vovó no parque? Porque eu passei de lá e vi colocando brinquedos novos. Sim, vamos. Eu tô agora super curiosa com esse brinquedo. Então tá combinado. Vou passar às 3 horas da tarde. Vou avisar sua mãe e até logo. Tá bom. Somos só eu e a estrada agora. Não, é importante se manter alerta dirigindo. Manu, se prepara, vai tomar banho. A prova já tá chegando. Mas mãe, eu tô vendo o desenho. Eu posso ir daqui a pouco? Não, porque daqui a pouco sua avó chega. Você não quer passear com ela no parque? Quero. Então, vambora. Desligando essa televisão, chuveiro. Manuela, o que que aconteceu? O que que aconteceu? Vem cá, sua boca tá sangrando. Seu dente, senta aqui, senta aqui, senta aqui. Deixa eu ver o que aconteceu. Pera lá. Tá doendo? Olha, tá sangrando muito. Fica com a cabeça elevada. Fica assim, um tempinho. Pera lá que eu vou pegar gelo. Manu, espera um pouquinho. Eu tô pegando gelo, mas vou atender a porta. Oi, tudo bem? Tudo bem nada. Você não viu a boca da Manuela? Ela não para de pular, caiu e quebrou os 2 dentes. O quê? Venha ver o estado da boca dessa menina. Olha isso. Nossa, que horror! Bem, com isso, planos alterados. Temos que ir pro dentista.